Ah, não Ai, acredito. pra dela. Graça muito pede. Eu acho que ele fica tão bobinho com as orinhas assim, pra cá, mas tô parecendo. Aqui entra ali, vem, ah, tô parecendo umas garfinhas. Vão, interajam! Ai, eu acho que eu vou tentar. Vai lá, minha, a gente só vai pular. Meio velho. Pega, pega, pega.